Atos capítulo 9, versículo 15. Disse-lhe, porém, o Senhor: Vai, porque este é para mim um vaso escolhido para levar o meu nome diante dos gentios e dos reis e dos filhos de Israel, e eu lhe mostrarei quanto deve padecer pelo meu nome. Observe que no versículo 16, o Senhor Jesus já mostra que o caminho do apóstolo Paulo seria um caminho de sofrimento por amor ao Evangelho. Nós também somos chamados a sofrer por Cristo, mas tendo a certeza da recompensa eterna.